outros amigos que gostam de Velozes dia 11 hoje. Tá com o Ruco Tio também, tá? Agora ele ficou nervoso, só tá no três nota boi. É um louco, é um dentro do outro. Já peguei a fêmea dele, o casal certinho. Falei, rapaziada. Solto. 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 Volta, Filgueira, que coisa linda o teu grego, ué. Olha o peitinho dele. Todo carijado, carijosado ainda. Carijou ainda, passarinho, filhotinho do ano passado. Pra tirar onda, coisa linda. Vamos que vamos. Dia 13 hoje.